Olá, meus amigos, um grande abraço a todos. O filme X8 versão 2020 acabou de chegar aqui na Coluna Drone. E é claro que você vai saber tudo sobre esse lançamento da Fime. Muito obrigado para você que está junto com a gente aqui na Coluna Drone, você que curte drone, você que gosta do assunto. É uma honra ter você junto conosco aqui no nosso canal. Muito obrigado por essa parceria tão importante ao longo desse tempo todo. Também eu agradeço para você que está chegando agora no mundo dos drones, está procurando um drone barato e que filme assim com qualidade muito, muito boa mesmo. Aquelas imagens em 4K lindíssimas. É uma alegria poder trazer esse equipamento aqui hoje para vocês também. Por isso eu convido você, por favor, se inscreva agora mesmo aqui na Coluna Drone. Toda semana tem vídeo novo aqui para vocês. Moçada, é o seguinte, ó. Acabei de chegar aqui, fui buscar aqui esse equipamento bem bacana que é o Fime X8 em sua versão 2020, tá? Para quem já conhece o canal, sabe que a gente, digamos assim, a gente até meio que se especializou nos drones mais da Xiaomi, né? Que é a Fime, é uma empresa do grupo da Xiaomi, tá? E a gente se especializou tanto mostrando inúmeros vídeos falando sobre o Mi Drone, né? O Mi Drone 4K fez um tremendo sucesso, e agora com o Fime X8, né? Na sua primeira versão. A primeira versão foi lançada em 2018, nós mostramos tudo sobre esse drone, fizemos vários vídeos, mostramos uma série de imagens bem legais e também. Aí lançou a versão 2020, que é essa daqui, tá certo? Então, moçada, eu convido você, se você ainda não é inscrito, pessoal, se inscreva aqui na Coluna, porque a gente vai mostrar tudo sobre esse equipamento aqui. É claro, pessoal, que haverá muitas semelhanças com a versão 2018, é lógico, não é? Porque eles aproveitaram o que era possível aproveitar, não é? A carcaça do drone, então eu imagino mais ou menos o que tem aqui dentro, porém fizeram melhorias para que a experiência de voo ficasse cada vez melhor, tá certo? Então, como tem. Desde quando eu fiz o primeiro unboxing, os primeiros vídeos do Fime X8 2018, para agora, tem muito mais gente aqui no canal, então vou aproveitar para fazer. Inclusive, muitas pessoas mandaram mensagem pedindo exatamente isso. Eu vou começar também a fazer a mesma coisa que eu fiz lá no Fime X8 2018, comparando com essa versão em 2020, tá certo? Bom, pessoal, então acabou de chegar aqui. Onde que é que eu compro, essa máquina aqui? Onde é que eu acho essa máquina aqui? Você pode achar na Banggood, tá certo? Vou deixar o link aqui para vocês. Vou deixar também os cupons aí que geralmente a Banggood mostra, tá certo? E com certeza vale a pena aí você estar verificando aqui o valor que a gente pagou e também, claro, as facilidades para pagamento. Lembrando que a Banggood atualmente está parcelando também sem juros na compra também do Fime X8 SE 2020 também, certo? Vamos lá então, pessoal, vamos abrir aqui, deixa eu ver se eu acho aqui minha. Vou pegar essa faquinha mesmo aqui, vai. Então vamos fazer aqui um unboxing. Vocês sabem que aqui na Coluna, pessoal, eu não costumo fazer unboxing, né? Porque eu gosto primeiro de testar. Antes de mais nada, de mostrar como é que ele veio, tá certo? Tá? Veio bem protegidinho. Eu percebi aqui que tem uma compressão nessa região aqui, pessoal. Mas a gente sabe que o Fime tem a caixa e tem uma espécie de uma gaiola dentro que protege o drone. E essa compressão aqui a gente percebe que foi uma compressão por peso, né? Colocaram alguma outra coisa em cima. E não foi por batida, não foi por um dano, né? Quando o pessoal lá, infelizmente o pessoal lá acaba jogando, alguma coisa assim. Isso não é possível a gente identificar esse tipo de problema, graças a Deus, tá? Lembrando também, pessoal, deixa eu abrir aqui. Lembrando também, moçada, que foi taxado. Esse drone foi taxado? Foi taxado. E essa é uma das partes que eu mais fiquei feliz, de verdade, pessoal. Porque o valor da taxa desse drone aqui, pessoal, realmente. Eu fiquei muito, muito satisfeito de verdade, porque eu tava até meio que, vamos dizer assim, imaginando que o valor da taxa fosse um valor muito maior, né? Nossa, tá bem protegido.
E na verdade não, pessoal, me surpreendeu de verdade, pessoal, vale a pena você... Então fica aqui na coluna, assiste esse vídeo até o final que já já eu vou falar sobre taxas, né, e tudo mais, tá? E eu convido você mais uma vez, pessoal, não sei nem por onde abrir aqui, eu vou abrindo aqui conforme, por onde dá mesmo aqui, porque veio uma quantidade enorme de fitas, né, o que é bom, né, que pelo menos evita aí qualquer tipo de problema de alguém querer abrir o seu drone, tá? Aí você pode estar me perguntando assim, não sei quando você vai estar assistindo esse vídeo, mas quando eu estou gravando aqui esse vídeo, os Correios está com uma greve para variar, né? Mais uma, né? Então, mesmo com greve, eu recebi o drone, tá certo? Por quê? Porque eu pego lá no CDD, né? O CDD é, vamos dizer assim, nossa, minha faca também tá uma porcaria. O CDD é como se fosse a warehouse, né? Como eles chamam lá, né? Que é o local, né? O galpão, né? Onde tem... onde eles fazem a triagem dos materiais que chegam de importação, etc e tal. Tá? Tô abrindo de qualquer jeito mesmo, pessoal, mas é só para poder dar tempo de estar conversando aqui com vocês também, tá certo? Fazer aqui um unboxing raiz mesmo, tá? Bom, como eu falei para vocês, deixa eu tirar aqui nessa capinha aqui, ó. Aqui. Ó, é uma pena que venha um pouquinho amassado, mas vamos dar uma olhadinha e ver se não aconteceu nada, mas muito provavelmente não, pessoal, porque, como eu falei, ele tem um anteparo lá dentro, tá? Bom, eles aproveitaram praticamente a mesma caixa, tá? Só acrescentaram aqui esse logotipozinho aqui de chegada. Aliás, pessoal, fica também aqui a minha... Deixa eu abrir esse lacrezinho aqui, tem um lacre aqui, beleza? Ó, tá vendo? Tem um lacre aqui. Aliás, eu lembro você, tá? Antes de abrir, eu lembro você também. Muita gente se pergunta, será que será que não tem seguro comprar da China? Será que vai chegar mesmo, de verdade, não sei o quê? Tá aqui a prova, tá certo? Tempo para chegar aqui, esse drone, por causa da greve, 41 dias, tá? E eu lembro também, pessoal... Aqui, daqui a pouco eu falo. Olha só que legal, pessoal. Muito bacana. Aqui em cima, como já estamos acostumados, mesmo sabendo que é um drone que eu já conheço, né? Mas assim, a sensação de abrir um drone novo assim é muito gostoso, realmente. Bom, aqui nós temos o Packet List, não é? E também tem aqui o QR Code que você pode baixar. Aonde eu posso baixar se eu não conseguir fazer a leitura do QR Code? Entra no site da filme.com. Vai lá na parte de suporte, download, clica em cima do Filme X8 e você faz o download do seu aplicativo, tá certo? Realmente é bem semelhante, mas é muito bonito, pessoal. Eu gosto, acho bonito aqui o equipamento. Veio aqui esse Safety Instructions, né? Então vem só são as instruções que você, claro, eu sempre recomendo que você leia. Eu vou fazer isso daqui a pouco. Aqui também tem o QR Code para você fazer o download do programa. Aqui é um Quick Start, não é? É um manualzinho de instruções. Pegar aqui, ó. Tirar aqui o controle remoto, tá bom? Olha só, pessoal, realmente o controle remoto é muito semelhante ou praticamente o mesmo do Filme X8 versão 2018, tá certo? Aqui nós temos os sticks, né, do seu gimbal. Então você vem aqui e coloca. Eu acho que assim, só teve uma mudança de cor, mas o stick é o mesmo, tá? Com a borrachinha aqui. Beleza? Deixa eu tirar aqui também, que legal. Ah, eu curto, pessoal, eu curto pra caramba drone, eu gosto dessas coisas mais novas assim. Eu curto bastante mesmo. Tá a mesma coisa, pessoal, mesma coisa mesmo, tá? Sem a tensão dos sticks tá bem semelhante mesmo, tá? Vem aqui, tá carregado, quase carregadinho, né? Lembrando mais uma vez, eu vou mostrar isso aqui com detalhes para vocês, tá? Hoje eu só vou fazer um unboxing, tá? Aqui na parte de baixo, normal, mesma coisa com o rádio controle, tá? Pelo menos eu tô falando assim, pessoal, mesma coisa que eu me refiro é o quê? É o rádio,
Não Hador, o é a casca, né? É a shell, né? Essas coisas estão a mesma coisa, tá? Agora, a mudança sim no drone. Vamos tirar aqui, ó. Vem aqui todos os... todas aquelas... os cabinhos de conexão normal, que eu já vou mostrar também no overview completo. Por isso eu convido você, por favor, que se inscreva na Coluna Drone. Dá pra você assistir o overview completaço, como vocês já estão acostumados e vocês gostam aqui na Coluna Drone, tá certo? Vem aqui o cabo de carregamento, normal também. Vem aqui também, essa aqui é a caixinha. Essa caixinha aqui é do carregador do Filme X8, tá? Depois eu vou ler direitinho qual é a amperagem e tudo mais, como vocês já estão acostumados. O que nós temos aqui? Nós temos as hélices. Sim, as propellers. Não veio nenhuma instalada no drone, né? E três hélices, vamos dizer assim, reservas, né? Vamos ver se tem mais aqui embaixo. Daqui a pouco eu mostro pra vocês. Beleza? Que mais, que mais? Vamos puxar aqui o drone. Ah, tá aqui, ó. Nossa, que legal. Aqui vem as mais hélices aqui. Vamos ver quantas hélices nós temos aqui. Temos mais três hélices. Ou seja, são um set pro drone, tá? Um set de hélice pro drone e duas hélices reserva, tá? Depois eu vou falar para vocês também sobre as hélices e tudo mais. Tudo bonitinho, teve algumas melhorias, tá? Lembrando, pessoal, que eu não vi nenhum, para não influenciar minha decisão, eu não vi nenhum review de nenhum canal, nem gringo, falando sobre o Filme X8, tá? Eu procurei não assistir para poder não mudar a minha percepção inicial. E tá aqui o glorioso Filme X8 SE na sua versão 2020. Pessoal, ó, mesma coisa em relação a Shell, em relação a estrutura externa do drone, é a mesma coisa, tá certo? Eu percebo que ele tá um pouco, pelo menos ao meu notar aqui, tá um pouquinho mais leve, né? Eu percebo que tá um pouquinho mais leve. Depois eu vou falar por que que eu percebo isso, né? Notei isso. Mas realmente ainda é, sim, sem dúvida nenhuma, um equipamento de muita boa qualidade pelo preço que você tá pagando, tá, pessoal? Tá? Lembrando isso mais uma vez, tá? Deixa eu tirar aqui o gimbal. Aqui eu gosto de ter um pouquinho mais de cuidado para poder mostrar o gimbal para vocês, tá? Segura aqui direitinho, tá, pessoal? Não fica... Gimbal não é um equipamento, não é um brinquedinho, né? Que eu vejo algumas pessoas pegando o gimbal. Deixa eu tirar aqui, ó. Aqui. Pronto. Aqui. Beleza. Outra coisa também, pessoal. Procure não usar isso aqui como protetor de gimbal. Por quê? Porque ele é muito dimensionado para isso aqui. Isso aqui é mais para transporte, tá? Então isso aqui não é interessante você usar esse protetor de gimbal aqui no dia a dia, tá? Existem alguns protetores de gimbal pro Filme X8. Depois a gente vai colocar também para vocês verem aqui na descrição o link desses produtos que são interessantes. E tá aqui, pessoal, o gimbal do Filme. Tá certo, ó? Tranquilo, mesma coisa em relação à sua estrutura, à sua carcaça, vamos dizer assim, né? Que a gente chama de shell, é a mesma coisa. Aqui tem a bateria, ele vem apenas uma bateria, tá certo, pessoal? Pelo menos essa versão que eu adquiri, ele vem apenas uma bateria. E aí, deixa eu colocar aqui dentro. E a bateria é de lítio polímero, né? Então é de lipo. E deixa eu ver, 13.05 volts. Tensão nominal 11.4 volts, né? Tensão nominal 11.4 volts. Tranquilo, tá certo? Bateria tranquila, sem novidade. Aqui dentro também não tem nada de diferente. Enfim, eles fizeram mudanças internas mesmo em relação ao Filme X8 2018, não é? É aquela coisa, né, pessoal? Em time que está ganhando, não se mexe, tá? Vamos fazer aqui o primeiro start. Tá sem as hélices, tá? Tá aqui embaixo, tá movimentando aqui o gimbal. E aqui está o gimbalzinho, ó, tá vendo? Ó? Você que tá chegando agora nos drones, ó. Eu vou movimentando aqui o drone, ó. E a câmerazinha, ela fica estática, certo? 2.000 movimentos por segundo ele consegue amortecer. Por segundo, realmente... é muito bacana. Uma outra coisa que eu achei legal, pessoal,
pelo menos no primeiro startup aqui, que acabou aquele negócio igual do Midrone, que acontecia também no filme, ficava, né? Demorava demais aquilo lá, né? Você vê que o start tá muito mais rápido, né? Tá vendo, ó? Olha só, já tá fazendo aqui a calibração do gimbal. Pode parecer bobeira, mas às vezes você tá na correria ali, você que é fotógrafo, tá naquela correria, você precisa de agilidade, não é? Então, ó, vou virar aqui também aqui atrás, ó, pra vocês verem aqui, tá? E depois eu vou falar uma novidade que eles fizeram aqui, que gerou muita discussão, né? Nos fóruns, né? Nos fóruns, nos chats, né? Nas conversas, gerou muita discussão. Eu vou falar disso para vocês no próximo vídeo, quando a gente for falar exatamente sobre o filme X8 em si, tá certo? Fazer o overview completo dessa máquina tão bacana da Xiaomi. Xiaomi Filme, não é? Certinho então, moçada? Então, ó, fica aqui o meu convite. Eu aconselho você. Pessoal, muita gente assiste aqui o nosso canal, ainda não é inscrito, por favor, se inscreva agora mesmo aqui na Coluna Drone. Toda semana tem vídeo novo aqui para vocês. E eu faço mais uma vez, reforço que o link desse drone aqui está na descrição. Ah, não, quase que esquecendo, tá? Quanto é que foi taxado? Qual foi o valor da taxa desse drone? Deixa eu desligar ele aqui, quando você não está usando. Deixa ele desligadinho. Quanto foi que eu paguei de taxa desse drone? Pessoal, é o seguinte... eu sempre, quando eu vou comprar no exterior, a gente sabe que a gente tem que sempre considerar aquele 60%, tá? Então, você vai comprar, você vê um produto lá, eu sempre considero 60% do valor que você vai pagar, que seria o valor da taxa de importação, tá? Isso aí todo mundo já sabe. Aí, o que acontece? 60% desse drone aqui, de um drone desse aqui, qual o valor que eu paguei, tá aqui na descrição, aqui no link, tá? Você pode observar lá o valor. 60% desse valor, pessoal, eu tava esperando algo em torno aí de mil e cacetada, tá? Mil e tantos reais aí, mil e quebradinho, tá certo? E a minha surpresa, a minha felicidade, né, foi que quanto é que eu paguei de taxa desse drone? Vocês estão vendo aí na tela, paguei R$131 de taxa, tá certo? De importação, tá? Então, R$131 mais R$15, que é a taxa de despacho dos Correios. Aí essa taxa é R$15, isso não varia, certo? Então, o total foi de R$146, foi o valor que eu, de taxa e de valor de postagem que eu paguei desse drone. Realmente, eu fiquei muito, mas muito feliz mesmo. E acaba justificando aqui essa aquisição de um drone desse aqui. Lembrando que esse aqui, pessoal, em relação a custo-benefício, o Filme X8 é sim a melhor opção. E nos vídeos subsequentes, vocês mesmos vão entender isso, e eu também vou trocar essa ideia para explicar para você que está chegando no mundo dos drones, entender o porquê que essa daqui é sim, mais uma vez eu repito, a melhor opção custo-benefício de drones para filmagens profissionais aí, filmagens 4K, não é? Que eu me refiro, tá certo? Beleza, então, pessoal? Então, valeu muito a pena essa aquisição desse equipamento fantástico da Filme, e com certeza já me deixa, eu já sou feliz, já gosto muito da marca e ainda continuo gostando pela qualidade do produto por preço muito, muito baixo. Vale a pena, tá certo? Então, moçada, beleza, então, pessoal, então por isso que eu deixo aqui também o meu convite, mais uma vez, não canso de repetir, pessoal, vamos fomentar o mundo dos drones, vamos aumentar aqui a nossa visibilidade lá fora para que atraia cada vez mais empresas a fabricar esses produtos, e a guerra, essa competição, lembrando que esse drone aqui, pessoal, só existe por esse valor por causa da competição, que antigamente só a DJI tinha aquele império deles pagando com drones muito caros, e de repente chegou essa marca aqui e tantas outras, a Hubson, a Parrot, né, e que veio aqui para competir nesse mercado. Isso é muito saudável, muito bacana para todos nós, tá bom? Lembrando que aqui na Coluna Drone, o que nós vamos fazer nos próximos vídeos? Nós vamos fazer o overview completo, nós vamos mostrar imagens dele, vamos ensinar para você a fazer aqueles modos de voo, modos inteligentes, etc e tal. Vamos ensinar para você, isso é muito importante, como cadastrar o seu drone na ANAC, tá bom? E
antes disso, né? Como você vai fazer a homologação desse drone, esse drone precisa homologar, tá? Como fazer a homologação na Anatel. Lembrando que a Anatel não tem taxa, lembrando que na ANAC não tem taxa, então você vai aprender tudo aqui na Coluna Drone, mostrando, usando esse drone como plataforma para esse aprendizado todo. Certinho então, pessoal? Então vale, é por isso que vale a pena você estar inscrito aqui na Coluna, porque a gente vai ensinar para você o step by step, inclusive até como comprar. Vou mostrar na nossa tela aqui, eu vou fazer uma compra real de um Film X8 lá na tela do computador, para mostrar aqui para vocês como vocês adquirem na prática do zero do zero até você receber o seu equipamento na sua casa. Por isso que vale muito a pena você estar inscrito aqui na Coluna Drone. Moçada, beleza então? Curte drones, gosta do assunto, então se inscreva aqui na Coluna Drone. Toda semana tem vídeo novo para vocês, link na descrição, e a gente se vê, claro, no próximo vídeo.